aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque quem acompanha aqui o canal sabe que eu tô fazendo aqui um projetinho nessa titã minha. Titãzinha vermelha aqui, moleque, coisa fina, que tá sendo até em homenagem a uma tia minha, porque minha tia, quando eu era criança, ela me influenciava muito a trabalhar, a estudar pra poder comprar a minha moto. Então, essa moto aqui, eu tô fazendo esse projeto em homenagem à minha tia. O Dentinho veio aqui hoje pra... pra me ajudar. Meu Deus, cuidado aí, Dentinho, você vai morrer, bicho. Vai morrer aí. No vídeo de hoje, galera, eu comprei uma peça nova pra Titan, que vai dar uma diferença aqui, ó. Vai deixá-la muito mais bonita. E eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, tá ligado? Que é o retrovisor de F800. Já viu uma Titan com retrovisor de F800 antes ou não? Cara, eu vi uma só que esse retrovisor é feio. Você vai ver, vai ficar bonito, hein? Porque o retrovisorzinho que tá aqui é judiado, mano. Olha isso aqui, ó. Apareceu até a Letícia ali no fundo. E aí, Letícia? Beleza? O que que você acha? Você já viu alguma Titan com retrovisor de BMW na vida? Não, nunca. Não? Letícia, eu nunca te perguntei, né? Você sabe andar de moto? Ah, eu já andei. Faz bastante tempo que eu não ando de moto. Ô, Dentinho, o que, que você acha, né? Fazer um teste aqui pra ver se ela sabe dirigir ou não. Mas onde vai ser esse teste? Aqui dentro? Aqui, ó. Vem cá, Letícia. Vem aqui. Antes de nós fazer essa mudança na moto. Eu faz 4 anos que eu não ando de moto. 4 anos? Ó, temos aqui, Letícia, uma Titan 99 vermelha, creme do verão. Essa moto, daqui a uns tempos você vai ver que ela não vai ser nem a mesma mais, porque eu vou mudar tanta coisa nela que ela vai ficar muito mais bonita. Já que você já andou de moto há uns 4 anos, duvido que você dá uma volta aqui dentro, ó. Dá uma voltinha aqui só pra nós ver. O que, que você acha, Dentinho? Você acha que consegue? É o seguinte, ó. Tem uma piscina, um escorregador e uma camelagem. É, dá pra bater, né? Em algum lugar. Você cair dentro da piscina. Ô, Letícia, ó, vou deixar essa pra tu. Sobe aí, vamos ver se você consegue. Vamos ver. Ó, galera, ela falou que já andou de moto, falou que já sabe andar, então eu quero ver. Será que é igual a bicicleta que não... É só ir virando e acelerando, né? Isso, mais ou menos isso, ó. Vai dar merda, vai dar merda. Help. Ei, já começa que ela não tá nem segurando a embreagem, tá segurando o freio. Daqui a pouco a embreagem faz assim... Ai, meu Deus. Conseguimos ligar a moto. Olha, Letícia, então mostra aí suas habilidades. Ai, meu Deus. Ih, colou xicrê. Help, Dentinho, help, help. Agora eu quero ver. Já morreu uma. Tô achando que você não sabe andar, não. Eu tô achando que não sabe. Eu tô com medo, rapaz. Eu também tô com medo, faz tempo. É, pronto. Eu quero ver, vai. Na partida, vai. Dentinho, fica aí, qual coisa você segura? Ah, segura sim. Ah, tá conseguindo, Dentinho? Tá conseguindo? Nossa senhora, desastre mesmo, mano. O que eu fui inventar aqui, velho? Cai aqui já no negócio, meu Jesus. Meu Deus. Isso que ela falou que sabia andar. Falou que sabia andar ainda. A perna no escape, ela segura no escape. Apoiando a perna no escape. Aí morre, ó. Machucou a perna? Queimou mesmo? Nem deu tempo de esquentar a mão direito. Esquentou, rapaz. Eita, lógico que tá. Sério? Tá queimando aqui, ó. Nossa, deu ruim aqui já. Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos encostar a bichinha aqui. Traz ela aqui pra mim, Dentinho. E a gente vai começar aqui a mexer nela agora. Vamos dar um talentinho aqui na titanzeira. Traz ela aqui. Aê. Vou colocar mais aqui na sombra aqui, ó. Acho que aqui tá filé, né, Dentinho? Pode deixar ela aí, ó. Esse retrovisorzinho aqui tá feio, né, velho? Eu vou dar um jeito nele antes de nós tirar ele. Eu vou dar um jeito nesse retrovisor antes de nós tirar ele dali. Vai ser com isso aqui, moleque. Com airsoft. Tá com a cerda aqui ali, mano? Vai lá! Agora você acertou. Nossa, mano. Olha isso. Já que já foi um, agora vou fazer com outro também, né? Arruma a mira, então. Vamos fazer com outro aqui, ó. Vou deixar aqui no jeito, ó. Tá ligado? Vou deixar no jeito. Será que acerta aquele outro ali? Você era melhorzinho de mira, cara. Não tô conseguindo ver aqui o rumo. Eita, pega. Voltou no meu pé. Acertou uma. Duas, três, quatro, cinco, seis... Tá, pega. Eu acho que tava batendo e tava recocheteando, não tava quebrando de cara. É verdade. Eu acho que foi isso, hein? Rapaz, olha isso aqui, moço. Olha. Olha isso aqui.
Meu amigo do céu. Acho que pra completar melhor isso aqui mesmo é aqui agora, né? Olha lá. Nossa senhora, velho. Olha isso, mano. Só não pode acertar no tanque, né? Ó, meu Deus. Chega de destruir o retrovisor, já que não sobrou nada aqui, né? Nossa senhora, mano, vai ter que varrer isso. Como que eu vou pisar nisso aí? Vou ter que varrer isso aqui, senão o Jack vai vir. Olha o que sobrou do retrovisor. Mas destrói tudo, hein, mano? Minha mãe ia ficar com orgulho de mim nessa hora. Falar assim, eu fui comportado, que eu pedi a Deus. Fala aí, arrebentando tudo com tiro de airsoft, gente. Meu Deus. Loucura do caramba. Tem que vai trocar, né? Vamos trocar agora. Vou pegar aqui o retrovisor pra vocês verem. Ele tá dando uma força ali, dando um trato ali, porque, mano, encheu de caco de vidro ali, velho. Virou uma loucura. E meu retrovisorzinho já chegou. E vocês vão gostar dele, velho. Tenho certeza que vocês vão curtir. Ó, tá aqui, rapaziada. Retrovisorzinho que eu comprei, modelo aqui da F800, dessa marca aqui, GVS. Se essa marca quiser patrocinar nós, tamo junto. E eu comprei esse modelo de retrovisor por causa de uma coisa. Ele é um modelo paralelo, porém ele é muito forte. Aqui nessa divisão aqui, ó, é bem forte. Da Today tá com retrovisor de F800 também. Só que na Today eu já notei que isso aqui acaba ficando um pouco molengo, um pouco meio soltinho, sabe? Então me falaram que esse aqui ia aguentar e ia ficar legal. Então vamos pegar aqui as coisas aqui e vamos lá instalar na Titan, que, mano, eu tô ansioso pra ver o jeito que vai ficar. Até porque agora já não tem mais retrovisor na moto, né? Então eu preciso colocar o novo urgente. Também acho que vou tirar esse adesivo, galera. Esse adesivo aqui parece que não tá legal. Fala aí, Dentinho, tá meio feio esse adesivo, não tá? Tá bem judiadinho, né? Vamos tirar também e já passar alguma coisa, porque com certeza vai ficar marca de cola, vai ficar meio feio. Galera, essa Titan, ela vai ficar zica. Ela vai ficar de um jeito que vocês nunca viram na internet. Então vamos começar aqui os trabalhos, vamos começar a tirar esse retrovisor velho, colocar o novo, tirar esse adesivo, dar um talentinho na Titan, porque ela merece. E já vai deixando o like aí nesse projetinho em 3, 2, 1. Finalmente conseguimos aqui fazer a mudança que eu tava querendo na Titan. E esse aqui é o resultado. Olha que legal que ficou com esse retrovisor de F800, mano. Ficou muito legal com esse retrovisor aqui. Ele aqui é todo dobrável, ó. Ele dobra, ele roda, ele gira piroleta, ele faz tudo que você pensar. Esse retrovisor aqui, ele praticamente faz a moto andar sozinha. O negócio realmente fica zica, tá ligado? Fala aí, o que você achou desse retrovisor novo aí da Titan? Não, já ergueu a frente da moto, já ficou mais uma moto apresentável já agora, ficou, né? Diferente, né? Outro passo você vai ter que fazer, eu não posso falar, então, né? Então, o próximo, né, passo talvez vai ser a roda. Então, né? Isso mesmo. Ou a frente, mas eu acho que a roda, a porque roda a frente primeiro. É mais difícil de mexer. Só se você trocar a roda já vai dar outra cara na moto, vai aparecer outra moto, velho. Ô, Letícia, o que você achou ali do retrovisorzinho novo? Ficou top. Ficou top? Não, agora a próxima moto que eu vou deixar você dar é a Mad Max, porque ali tá começando a ficar muito bonitinha pra cair assim fácil. Não dá, né? Não, mas não vai cair, não. Não? Ô, eu vou dar uma volta com ela na rua pra me ver o jeito que ficou assim pra enxergar no retrovisor, se ficou legal ou não, né? Uhum. Vamos ver, vamos fazer um teste. Mas certeza ficou bom, que ali é bem maior o retrovisor, já tem mais espaço, não é curtinho, vai ficar da hora, você vai gostar. E eu encontrei aqui, galera, essa peça aqui, mano. Pega aí, Dentinho, abre pra galera ver aí. Essa peça, Dentinho, eu comprei ela pra Today. No projetinho da Today, eu acabei perdendo ela lá na outra casa e encontrei ela na mudança. Só que eu vou falar. E não coloquei na Today, eu tô pensando em colocar ali, mano. Ó, tirei pra galera ver. Ali tá precisando mesmo. Tá, porque tá bem feinha a rabeta que tá ali, ó. Ó que bonitinha, mano. De repente, dá até pra levar ela lá no Bochecha e mandar ele pintar aqui, galera. Pintar num preto envernizado, fica legal, né? Black piano. É, um black piano. Porque a rabetinha aqui, ó. O antigo dono da motinha, pelo jeito, ralou, foi tudo aqui no grau. E já tá judiadinho ali o negócio. Olha aí, ali. Você vê, mais ou menos aí, ó. É, a diferença aí do tamanho. Vamos sair daqui, vamos dar uma volta? Vamos ver como que ficou, né, rapaziada? Vamos ver como que ficou, se ficou bom. Aqui já dá pra perceber que ficou bem legal, tá dando pra ver bem lá atrás. E vamos lá, faz mal.
legal que sai com isso daqui, galera, é subir um escadão, tá ligado? Será que sobe? Sobe. Medo. Isso, tá pega! Bom, vamos dar uma volta? Vamos acelerar aqui. Porque eu tô louco pra testar esse retrovisorzinho aqui. Ver se vai ficar bem filé mesmo pra olhar. Então, vamos dar uma voltinha na motoca. Ó, galera, a princípio, mano, ficou bem legal, né? Ficou bem legal aqui, ó, dá pra ter uma visão bem top lá atrás, ó, ó que da hora aí que a visão que dá pra ter. E aqui na pintura do tanque também eu passei um querosene, dei um trato e lá, ficou bem legal, mas parece que ainda tem uma marquinha que é por parte de sol, porque eu acho que aquele protetor tava aqui há muito tempo e acabou pegando uma marquinha de sol, mano, uma marquinha de sol. Será que essa motinha aqui, rapaziada, tá puxando bem, dá pra prender, dá grau com ela, hein, dá pra prender, hein, acho que dá, hein. Ixi, já morreu aqui. Ah, não. O que aconteceu? Pronto. Pronto. Estraga tudo. Aê, moleque. Ficou zica a motoca. Olha, mano. Tá subindo aí, velho. Tá ficando forte a bicha, hein, moleque. Aí, ficou louco com esse retrovisorzinho, né, rapaziada? Ó. Vou mostrar aqui pra vocês mais uma vez, ó. Pra fechar com chave de ouro. Aí. Ficou top, hein, mano. Ficou top. Mas essa roda... tá nojenta, tá feia essa roda. Eu vou tirar essa roda urgente. Eu acho que na próxima semana já vai sair vídeo lançando a nova roda dela. Eu acabei de queimar a perna, tá ardendo. Bom, vamos fazer o seguinte. Vamos voltar lá em casa pra nós ver aqui o que mais que a gente vai aprontar. Que eu sei que vocês estão curtindo demais esse projetinho. Primeiro vídeo aí já bombou. Então esse projetinho aqui vai bombar e essa moto vai ficar zica, mano. Em homenagem à minha tia Célia. Demorou, rapaziada? Vamos que vamos. Voltei, moleque, voltei. Voltei. Eita, pega. Aproveitar que ainda não mexeu tudo nela, né, mano? Que dá pra dar uma zoada assim. Depois que ela tiver lá redondinha, não vai dar pra fazer mais as coisinhas assim, não. Descer escada, subir escada. É, a bichinha vai começar a ficar bonita, hein, mano. Olha o jeito que já ficou mais bonito com esses dois retrovisores, mano. Ficou muito mais bonito, velho. Ficou show. E eu curti demais esse retrovisor. Só que agora é o momento da gente já começar a decidir qual que vai ser a nova roda que eu vou colocar aqui, né? Eu tinha até comentado com vocês sobre colocar a frente da Twister e tal. E é o que eu quero. Porém, a frente dá muito trabalho pra colocar e é um dos negócios que mais demora. Eu acho que pra colocar a frente, talvez demore até o mesmo tempo que pra colocar um motorzão novo fuçado. Então... não vai ser agora que eu vou mudar a frente. O próximo passo vai ser mudar as rodas ou o guidão, sabe? O guidão também tá bem feinho. O que você acha aqui que deve ser o próximo passo dessa mudança? Ah, tem que mudar as rodas, né? Pra dar uma cara melhor na moto. Depois começa com um detalhezinho. Mudar as rodas. Você acha que aquela roda pé de galinha que tá na Today fica legal? Fica. Ou aquela titã paletada lá. Mas eu vou falar pra você, é, a titã paletada eu acho que vai dar uma diferença, porque ninguém colocou numa montadinha, e pelo que eu vi, né, ninguém colocou daquela lá. Porque a pé de galinha é febre no momento, né? Agora aquela lá não. Que roda que você prefere, Letícia, paletada ou a pé de galinha? Não sei entender de roda, né? Sabia que ele ia falar uma dessa. Você não entende nada de moto, né, pelo jeito mesmo, né? Não. Tentou andar, caiu. Na roda não sabe. Mas aos pouquinhos você vai aprendendo, né? Vou aprendendo. Andando com nós, você vai aprendendo. Essas rodas tá muito feias. Fala se essas rodas não estão feias. Tá feinha, tá, né? Tá feia, tá horrível. Encardida. Mano. Encardida? Ai, tá mesmo assim. Lá, tá encardida mesmo. Depois dessas rodas tem que trocar esse escape, viu? O tamanho de escape, esse rapaz. Esse escape aqui? Escapão silencioso aqui, ó. Tava com um escapinho operado, mas eu acabei colocando esse. Falei, ah, mano. Queimou, hein? Escapinho, olha, eu também queimei, ó. Titã queimou todo mundo hoje. Vai, Dentinho, coloca a perna aí também. Tá louco, pai. Bom, galera, deixa aí nos comentários a opinião de vocês a respeito desse projeto. O que, que vocês acham que a gente deve fazer aqui na parte das rodas? Se você acha que uma roda pé de galinha ou a roda palitada fica mais legal, deixa nos comentários que eu vou estar lendo o comentário aí de vocês. E por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta. Tem vídeo novo aqui todo dia, meio-dia, 6 horas da tarde. Então fica ligado. E vamos indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. Nós, valeu. We oui.